Equipo futsal Telkomsel derrota o equipa Secop e a Copa BCTL Tinangne. Equipa Telkomsel neba tais farda kor malahur no equipa futsal Secop hatais farda kor metang kaur homean. Ia jogo ne equipa rua tudo jogo aberta liu si fo pressão ba malu. Equipa rua nebe vontade no esforço an atu recolhe pontos ia jogo ne. Jogo nebe halau ia bebora diri ne anima tebes adeptu husi equipa rua ia nebe equipa rua ia ambisam bot ho di manan jogo ne. Jogo ne rasik monan husi equipa futsal Secop ho resultado 2-1. O resultado é a equipa futsal Telkomsel obrigado a eliminar a Copa BCTL Tinanem. O jogo BCTL Tinanem realiza o comemora aniversário BCTL, badala Sanul Racing Ida, o objetivo é atualmente um laço amizade entre a equipa Sira e a participa e o jogo referente. Clementino Maia, GMN.